daqui exatamente 2 semanas, teremos o julgamento definitivo no primeiro pedido de impeachment apenas contra Carlos Moisés. Qual a tendência? Qual a perspectiva? Tudo leva a crer que ele será devolvido ao governo do Estado. Não só pela tendência da deliberação dos magistrados, pela maneira que já votaram lá atrás, quando do afastamento de Carlos Moisés, mas também pela própria predisposição dos deputados, que queriam derrubar o governo, assumi-lo e fazer um grande loteamento. Não conseguiram, porque Daniela Rainer acabou preservada e hoje responde interinamente pelo governo do Estado. Como não foi possível a derrocada do governo, entre ela ser confirmada, podendo ser uma ameaça como candidata à reeleição em 2022, e a volta de Carlos Moisés, a solução menos traumática para os senhores deputados é, sem dúvida nenhuma, absolver Carlos Moisés.